Nós vai te desmaiar Oi, aqui. você vai resolver o negócio da E outra aí, colônia pra se. mim agora ou nem? Não vai lembrar muito das Peraí, coisas, peraí, entendeu? Mas se eu passa os vou. Oi, eu parceiros, vou vai ligar vir pra aqui quem te que eu ajudar, preciso? entendeu? Eles vão me Vocês vão interromper. vir te ajudar, sacou? Tá cena. Chinela, tá me ouvindo? Mas não é pra ir, né? Vocês falaram que não é pra ir? Tu vai dar onde? Chinela, fecha o olho, chinela. Relaxa, Fecha o chinela. olho. Sabe Vai pra onde ser eu vou? só pra. Eu Fecha vou o olho e ver na abaixa a mão, região, chinela. pra ver se chega alguém. Pera aí, Só ó. vamos limpar pela gente. Dá Não na vou dar fonte nos aqui dentes. logo, dá na Então, não fonte. vou Dá nos na dentes. fonte Eu não pra vou dar nos Dilmar. dentes. Eu não vou dar nos dentes. Relaxa, não vai quebrar as facetas. Inicia o Não, Hidroflow, você é vai doido. Aí rápido. tudo ainda assim não dá. Aí não dá, Tem que ser chinela. na fonte, que Tu vai. o coco Chinela, é se a fonte duro, for o coco é forte. duro. Quebrar a cabeça, eu não vou desmaiar. Tem que Então, ser na chinela. fonte, vai logo. Chinela, tu tem que ficar em Tô de pé, olho chinela. fechado, tô de olho fechado. Fica de olho fechado, chinela. Tô de olho Não se mexe, fechado. chinela. Tô de olho Chinela! fechado. Chinela, não se mete! Ai, né? Chinela! Chegando, né? Ai! Chinela! Fechou, fechou, fechou. Dá na É fonte, que às dá vezes na a fonte fonte! é Na tão fonte, burra, chinela! né? Caralho, fonte forte da porra, hein, chinela! Cabeça de titã, né, Ai. chinela? Chinela! Ai! Eu não posso, não. Chinela! Esses gatos tá forte, chinela! Fica parado, chinela! Dá aquela frontal, tá ligado? Então, tô tentando dar front, Vai. chinela! Vem pra cá, chinela! Chinela, não Eu não corre, chinela! percebi, Chinela, cara. não corre, chinela! Chinela, tem que ser na fonte, chinela, senão você vai sofrer, chinela. Vai, vai, vai. Oi. Não é possível. Aí, foi. Mano, Aí, mano, velho, aqui, 50 manda tacadas pro cara cair. Aí, Calma aí, sério, deixa eu que mandar logo. desmaiou ele? Quê? Desmaiou ele aqui. Desmaiou? Ele aqui, que eles vão me buscar, aham, tamo saindo.